Fala aí galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com mais um jogo de terror no canal. E dessa vez eu trago pra vocês o game No One Lives Under the Lighthouse. Jogo no qual nós controlamos um faroleiro, já começamos bem, hein? Um faroleiro que cuida de um farol, né? Um faroleiro, então ele cuida do farol, então ele tem que ligar ali, colocar o querosene, a parada toda. Vocês vão entender aqui, provavelmente eu vou entender melhor também conforme eu for jogando. Mas é isso aí, como você já sabe, apague as luzes, aumente o volume do headset, ele baixa da cama, olha dele grande, olha assim dentro do armário que nunca se sabe. Já deixa o seu like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, e bora começar nossa jornada de faroleiro. Olha lá, não erro não, mano, aqui é certeza. Ah, já começa aqui já no farol assim mesmo? Opa, tem uma porta aqui, vou entrar, quero nem saber. Aí, interessante, o jogo tem esse estilão retrô, né? Peguei aqui, o que que é isso? Não faço ideia, tô apertando, tá dando interação, tô apertando. Peguei o querosene, é isso? Tem aqui um negócio pra baixo do demônio. Opa. Oi, oi, sombra. Oi. Será que ela é uma sombra mesmo ou é alguma coisa? Ok. É melhor... eu não sei. Tá estranho. Tá estranho. Tá estranho. Tá estranho. É melhor a gente voltar. Beleza. Ah, o que temos mais aqui? Isso aqui dá pra pegar também. Ah, aqui troca de item. Aqui temos uns tonéis. Que também deve ser daquilo ali. Beleza. Peguei o negócio ali, peguei a luz. Tem uma sombra estranha na parte de baixo. Aqui é a porta de saída. Tá trancada. Oi! Eu sou o faroleiro. Eu costumo andar com uma Glock. Tá, vamos subir, gente. Vamos subir pra dar uma olhada aqui. O farol dá pra ver do lado de fora. Beleza, eu sei que na sinopse diz que no jogo a gente tem que fazer os afazeres do faroleiro, saca? A gente tem que trabalhar aqui e fazer o farol funcionar. Ok. Isso aqui é o contrapeso. Uma vez eu estudei sobre faróis, não me perguntem o porquê. Mas na verdade não estudei, né? Eu fiquei curioso pra saber como é que era o funcionamento e tal. Eu sei que isso aqui é um contrapeso que vai fazer com que ele vai descendo, se eu não me engano, e o farol vai rodando, é isso. Ok, legal. Não, copyright não. Ó, já tá descendo. Pera aí, que é isso? Temos uma porta pra cá. Tá, ok. Ele tá rodando. Caraca, escuridão da caramba. Que é isso? Tem uma porta aqui. Uma porta que dá para o lado de fora. Estamos numa ilha. Ok, interessante, hein? Interessante. Dá uma volta aqui. Ah, tem um treco aqui, ó. Tá fogo. Ah, tá. Botar o combustível aqui. Aí ligamos. Farol dos antigos, né? Base de combustível ali. Maneiro. Botamos farol pra funcionar. Musiquinha do Elden Ring. Beleza. Por enquanto, trabalho padrão. Fora alguém ter batido na porta. O que é um tanto estranho, eu diria. E também... o fato de ter uma sombra. Não é bem uma sombra, né? Uma silhueta estranha lá no porão. Até aí, ok. Amanheceu o dia. Maravilha. O faroleiro anterior desapareceu. Ah, que beleza. Eu acho que ele fugiu de bote e deixou o trabalho dele, aquele filho da mãe. Eles acham que o faroleiro foi embora. Tá. Agora não tem ninguém na... Nossa, a linguagem que eles estão usando ali é tipo uma linguagem antiga, assim, tipo... Vosme 6, uns negócios meio estranhos, assim. Tá. Tá, parece que você sabe o trabalho, né? É, eu acho que eu sei. Tá, tem que ligar a lâmpada toda tarde, ao anoitecer. E fazer ela funcionar até o amanhecer. Ok. Você também tem que manter o local limpo. Especialmente as lentes, né? Porque tem um conjunto de lentes ali em volta. Então, ok. Beleza, então assim, em breve a gente vai terminar o serviço. Dentro de uma semana ele volta pra buscar a gente. Então a gente vai ficar aqui uma semana. Boa sorte. Não deixe
a sua, sua mente te dominar por conta da solidão. Então a gente vai ficar uma semana sozinho nesta ilha aqui trabalhando de faroleiro. Maravilha, mano. Chegamos na ilha. Opa, meu senhor. Ô, meu senhor. Pera aí, meu senhor. Pera aí, meu senhor. Eu não sei se eu quero. Tá. Pegamos a maletinha. E é nóis. Os passarinhos só não cagam em mim, hein? Travou, hein? Estilão retrosão mesmo. PS, meio PS1, né? Não é bem PS1, porque o PS1 ainda era pior que isso aqui em termos de quantidade de polígono, mas meio um PS1 ali com um pezinho no PS2 ali, mas estilo retrô. Ok, bora lá. Pegamos a nossa maletinha. O que é isso? Uma carruagem aqui, tem um caminho pra lá, mas eu vou pro farol, né? O farol fica pra cá. Interessante, o jogo tem um clima bem peculiar. Uma sensação de solidão. Já tô me sentindo sozinho aqui, mano, nessa ilha. O que é isso aqui? Uma patente? Rapaz. Tá. Tem martelo, prego, pá, corda, escada. Aqui então uma salinha de... Como é que chama? De ferramenta, né? Beleza. O que é isso aqui? Passagem secreta. O negócio abre e fecha, mano. Tá, vou deixar fechado. Ok. Vamos continuar nosso caminho para o farol. O que é isso aqui? Parece o Scooby-Doo, mano. Não. Sei lá, a pedra tinha uma silhueta parecida com o Scooby-Doo. Ali tá o farol. Que é isso? Ah, aqui deve ser a nossa casinha, mano. É a casinha do faroleiro. Faz sentido. Caraca. Porta véia. O que, que temos aqui? Botei a mala. Pera aí. O que é isso? O que é isso? Uma pedra? É uma pedra com o símbolo do farol. Oxi. Não dá pra pegar mais nada. Tem uma chave aqui. Maneiro. Eita! Olha eu ali. Caraca, mané. Que gráficos o espelho, ó. Cê é louco. Tem umas pessoas desnudas ali. Que é isso? Fica pra botar aquele burugudu? Ah, pra botar o burugudu, mané. Ó, tem 4 espaços aqui. Ele veio com 1. Estranho, será que ele veio... A cruz tá... Ai. Ah, sério que eu vou poder endireitar? Ai, que... Nossa, mano. O meu toque tava batendo com, com essa cruz torta. Por que que eu posso botar ela? Eu posso levar ela, é isso? Por que eu devo levar isso? Vamos deixar aqui. Pra proteção. O que é isso aqui? Potoca? Não. Um bifão aqui, uma sopa. Maneiro. Pra pegar a vassoura. Ah, pra limpar a potoca, mano. Então a gente vai ter que manter limpo tudo. Não só o farol, mas a casa também. Que beleza, hein? Ok. Ah, eu posso ficar com a vassoura? Fiquei com a vassoura. Dá pra ficar com a cruz também, não sei. Ah, aqui a patente aqui, ó. Tem uma patente. Tem uma patente. Nossa, não dá pra enxergar nada. Mas tem um barulho, ó. Que sugere que tem potoca ali. Tem mosca, mano. Bom, já tá escurecendo, hein. Eu diria que a gente já tem que colocar esse farol pra rodar, hein. Vamos lá, entramos. Cara, um climão sinistro, mano. Climão sinistro. Peguei isso aqui, beleza. Agora a gente precisava pegar... Deixa eu ver se eu tenho... Eu não tenho negócio de colocar o combustível ali. Será que tá lá em cima? Vamos dar uma olhada. Estranho, hein? Será que tava na casa? Opa! Oi! Caraca, dá pra ver a casinha daqui, mano. Que da hora. É, o jogo já começou com uma perspectiva interessante. Bem interessante. Ok, vamos lá. Não sei se eu viro isso aqui agora.
Tá, isso aqui vai tocar uma música, mas eu não posso porque é de copyright, né? Bem que eu queria deixar a musiquinha rolando de fundo aí. Deixa eu subir aqui. A paradinha tá aqui, ó. Tô sem, vou ter que ir lá pegar. Ah, que beleza, mano. Aqui vai pro lado de fora. Deixa eu ver se tem alguma coisa do lado de fora aqui. Tá. Não tem nada do lado de fora. Beleza. Cadê? Onde é que eu desço aqui, mano? Tinha uma descida, uma escotilha aqui em algum lugar. Aqui, ó. Uma escotilha, então bora lá encher a parada. Vamos botar esse farol pra funcionar. E a gente tem jogado muitos jogos que tem escadas longas, né, mano? A labirintite da galera aí agradece, hein, desenvolvedores. Show de bola, mano. Beleza, vamos dar o chup aqui. Lançou o chup. Voltar lá pra cima. Tem nada pra limpar, aparentemente, né? Essas janelinhas estão um pouco maldosas, na minha opinião. Ok, pera aí. Vamos puxar aqui. Deixa eu aumentar um pouco o brilho enquanto isso, porque o brilho aqui do meu monitor tá baixíssimo. Normalmente eu mantenho o brilho baixo pra dar uma poupada na vista, né? Aí. Caraca, o treco é... Puxei os bagos pra cima. Puxei os bagos, agora vamos acender aqui. Aê, garoto. Trabalho feito, mano. Que assim, missão dada é missão cumprida, velho. Tudo muito calmo. Tá calmo demais até pro meu gosto. Ah, esse é um barquinho que tava lá embaixo, eu lembro. Assim que eu cheguei, eu vi esse barquinho aí. Será que tem algum... Eita! Eita, preula! Será que é o faroleiro? Será que é o outro faroleiro, mano? Oxi! Nossa! Que isso? Tá cheio de potoca gosmenta, mano. Pegar as paradinhas aqui. Cadê a vassoura? Ah, a vassoura fica aqui. Vamos limpar isso aqui, mano. Será que sou eu que faço essa potoca imunda? Não é possível, mano. Não lembro de ter feito isso aqui. Será que isso aqui é lama? Não é lama, né? Não parece lama. Molho barbecue. Talvez ele seja fanático por barbecue, tenha trazido uns sachês. E aí ele bota no bolso e o sachê vaza. Faz todo sentido. Esse espelho aqui é estranho, né? Será que vai ter alguma mecânica com ele? Ah, vou levar a vassoura, mano. Nada aqui dentro de casa. Pãozinho do café da manhã. Beleza, vamos dar um rolê pra cá. Deixa eu ver a patente agora. Ah, agora dá pra... Nossa! Não foi imersão não, gente. Eu tossi de verdade. Foi coincidência. Ah, ali aquela casinha, ó. Sai daqui, seus passarinhos safados. Estão cagando tudo. Sai daí. Ah. Parecia que eles estavam me indicando alguma coisa aqui, né? Bem suspeita a ação deles. Bem suspeita a ação deles, eu diria. Cara, isso aqui tem que ter alguma coisa nisso aqui, não é possível. Tá, vamos lá no farol, vai. Se bem que ainda tá cedo, né? Ah, não, vamos no bo, mano. Olha a cabeça do maluco, tá vendo? Olha as ideias do maluco. Pô, já tinha esquecido. Eu tô tão distraído com o jogo de um modo geral que eu esqueci que simplesmente o barco se mexeu à noite sozinho. Então vamos lá ver, né? Tinha esquecido completamente, cara.
Pera aí, eu trouxe a vassoura, hein? Não sei por que eu ia limpar a praia. Ah, não, não trouxe, não? Não sei por que eu limparia a praia, mas tudo bem. Opa! Opa, outro medalhão. Outro medalhão. Tá, outro medalhão. E agora tá ficando cada vez mais estranha a história desse medalhão, porque ele trouxe uma mala, certo? O que me talvez me diria que ele já veio intencionado pra essa ilha aqui por conta de alguma coisa relacionada a esse medalhão. Aí no quarto, onde tem, que é o quarto, na verdade a casinha, né, do faroleiro, tem uma um baú que tem os encaixes do medalhão. Cara, tem alguma coisa muito estranha nessa ilha aqui que... Cara, tá cansadaço, mano. Tem alguma coisa muito estranha nessa ilha aqui, mano. Vamos lá. Vou colocar aqui. Será que tem ordem? Vou colocando na sequência que eu pegar. Isso aqui não pega, não? Não, vamos lá no farol, vai. Cara, bem estranho. Bem, bem estranho. Bem estranho mesmo. Eu não dei uma olhada atrás do farol, né? Eu deveria dar um confere. Vamos abastecer essa bagaça aqui. E essa portinha aqui? Trancada. Beleza. Bom, não sei se tá no horário pra ligar esse negócio, mas eu vou tentar, velho. Vou tentar ligar pra ver qual é que é. Pior que o jogo, ele é tão pixelado assim, e como tem, por exemplo, essas paredes de tijolos, elas são detalhadas, entre aspas, né? Ela tem uma pattern bem proeminente. Cara, fica muito pixelado, velho. Muito. Que é isso? Um pano. Ah, pra limpar. Pode crer, mano. Pode crer. Pô, queria ligar a musiquinha, mas não pode, velho. Vamos limpar. Então tem alguma parada... Ah, nossa. Nossa! Tá imundo o bagulho, velho. Tá imundo. Caraca, esse é o barulho do vidro? É o barulho do vidro, mano. Tá bom, parece um filhote de hiena chorando, mano. Beleza. Vamos limpar. E outra, bem estranho essas manchas, né? Tipo assim, não são manchas de sujeira comum. Tanto essas aqui, quanto aquelas que aparecem na casa. Quanto a... Ah, anoiteceu. Uma casinha lá embaixo, ó. Tem alguma coisa no telhado? Olha só. Tem alguma coisa no telhado, mano. Tem alguma coisa no telhado, mano. Mas, tipo assim, concluindo, não parece ser uma mancha comum, né? Parece ser alguma coisa que faz. Enfim. Vamos lá. Primeiro tem que puxar ali o... Ai, ai, ai. Eu fui pro mesmo lugar. Mas eu fui pro mesmo lugar. Olha que beleza. Aqui. Vamos puxar essa parada. Ué? Por que não tá puxando? Ué? Nossa. Dá pra limpar isso? Não. Nossa, apareceu um monte de mancha e a corda tá cortada. Ô, louco, tio. Não, mano, tem alguma coisa muito errada aqui, velho. Tem alguma coisa muito errada aqui. Não é à toa que o cara sumiu, né? Que o anterior sumiu. Não pode estar tudo normal. Que isso? Entendi. Peguei alguma coisa ali. Trancado. É o seguinte, vamos lá naquela casinha do... Primeiro vamos tentar dar uma olhada aqui, porque me parece, olhando lá de cima, que tinha alguma coisa vermelha em cima do telhado, mano. Não tô zoando. Não sei se vocês conseguiram perceber, apesar do... Vamos ver de manhã, né? Agora tá meio escuro, não dá pra ver. Vamos dar um pulo na casinha ali de ferramenta. Talvez tenha alguma coisa que possa nos ajudar. Opa! Ah,
Ah, ele pegou a corda, mano. Faz sentido. Tem uma escada também aqui. Tá, ele pegou a corda. Então a gente vai substituir a corda. Boa. Essa porcaria aqui. Pera aí. Ele pegou um negócio aqui dentro. Ah, será que é o contrapeso? Ah, pode ser o contrapeso, mano. Pode ser o contrapeso. Ele vai pegar a corda e o contrapeso. Agora. Quem cortou a corda? Será que a gente tá realmente sozinho? Eu tô começando a achar que não. Na verdade não tá, né, Max? É um jogo de terror, então com certeza tem alguma coisa maligna aqui. Mas enfim, assim, vamos supor que... Será que eu vou ter que ir lá em cima, pôr a corda, depois descer e botar o contrapeso? Sério mesmo, jogo? Realismo, né, gente? Isso se chama realismo. É, eu confesso que eu já tô um pouco arrependido de ter pego esse emprego, gente. Acho que era poder estar fazendo outra coisa. Cadê? Ah, tem que pôr a corda na mão. Tem que pôr a corda na mão. Beleza. E agora sim... colocar contrapeso aqui. Dá trabalho pra fazer, hein, meu filho. Pronto. Ah, tem que ter outro? Tá de sacanagem que eu vou ter que voltar pra pegar outro. Não, aí é vacilação, mano. Por que que você não pegou dois logo, infeliz? Se você sabe que tem que usar dois, mundiça. Pior que o bagulho é distante pra caramba. Não tem nenhuma motinha elétrica, mano, pra eu ir. Fala nisso, vocês podiam substituir esse farol por alguma coisa mais moderna, né, cara? Uma parada movida a... sei lá. A eletricidade. Bota uns painel solar aqui top, mano. Programa um negocinho ali, um chipsetzinho. Fazer o troço rústico. Eu não sei em que época o jogo se passa, né? Mas deve ser bem antigo. Enfim, vamos lá. Saco número 2. Você tá de sacanagem comigo? Você tá de sacanagem comigo que são 3 sacolas? Aí não. Aí se tiver... não. Se tiver uma quarta... aí eu faço o seguinte, tem um papel aqui, eu como esse papel. Se tiver uma quarta, eu dou uma mordida no papel. Que isso? Que isso, Jesus? Que isso, menino? Eu sou um bonequinho, corre! Gente! Corre, infeliz, corre! É, tem alguma coisa bem estranha nesta ilha. E eu vou ter que sair, né? Porque não tem outra saída. Mano, eu tava controlando o bonequinho, tá ligado? Eu tava controlando o bonequinho na frente daquela coisa. E é melhor a gente correr. Será que é a alucinação dele, mano? Não sei. Será que tem a ver com esses amuletos? Também não sei. Será que tem a ver com a potoca? De repente a potoca ficou muito tempo ali. Ela mutacionou. Virou uma potoca assassina. Pode ser. Ai, que bom, mano. Vou precisar comer papel. Eu só queria fazer o meu trabalho simplesmente, mano. Ficar aqui de boa. Será que o bicho... ah, será que essa meleca preta é do bicho? Pode ser, né? Tá, vamos lá. Vamos fazer o que a gente tem que fazer logo. Já foram 3 dias. Acho que esse aqui é o terceiro dia, né? Ah, segundo o cara falou, ele busca a gente em uma semana. Então vamos tentar levar essa semana aí de boa.
Beleza. Farol funcionando. Show de bola. Passou um mosquitinho ali, viu? Ih, ó, tá indo pra lá. Tá indo pra lá. Mas dessa vez eu não acordei na casa, hein? Que isso? Que isso? Ei! Que foi? Que foi? Tá, tá abaixo. Ih, ali! Que isso? Ih, são mariposas. Nossa, que me lembra muito. Nossa, mano, lembra muito a mariposa do Resident Evil 1 clássico, mano. Gente. Gente. Gente, eu acho que. Eu acho que tá. A luz tá atraindo. A luz tá atraindo a mariposa. Tá atraindo muita mariposa. Mas não tem problema, eu era fotógrafo de natureza. Pode entrar que eu tiro uma foto de vocês. Mariposinhas lindas. Pera aí, não, é melhor a gente ir embora, né? Ai, caramba, tá quebrando. Cadê o acho que o tiro. Não vai, ele não vai. Desliga, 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 desliga. Ué, por que que piscou? Apaguei, apaguei. É porque luz atrai inseto, né? Sobretudo mariposas são extremamente atraídas pela luz. Ok. Acho que não é melhor ligar não, né? Será que eu ligo? Tá, não tô conseguindo sair. E agora? Alô? Boa noite! Quem é? Whatever. Não quer falar, não fala. Voltou. Voltou a funcionar. Cara. Que carajo estás havendo aqui? O que que tá acontecendo aqui? Mais meleca. Tá, vamos lá. Mais meleca. Vamos limpar essa meleca logo. Tá caindo um pé d'água, hein? Tá caindo uma chuvarada da grossa, irmão. Tá, vai. Vamos limpar tudo. Pior que ele limpa de mancha em mancha, cara. Podia ter a piscada de tela. Ele ia limpar tudo já, né? Vou pegar isso aqui, beleza. Nosso reflexo continua normal. Se é que a gente pode chamar de normal. Aqui tá tudo tranquilo. A cruz continua ali. Estranhamente você pode interagir com ela. Aqui tudo normal. Beleza. Parece chuva de estúdio de filme, mano. Vocês já viram chuva de filme? Parece o dilúvio. Isso faz me lembrar aquela cena do Peter Parker no primeiro Homem-Aranha. Do Maguire, do Tobey Maguire. Tobey Maguire. Quando ele vai beijar a Mary Jane, né, que ele tá de cabeça pra baixo. Ele relata que ele quase morreu ali. Que a chuva do estúdio tava tão forte que entrava pelo nariz dele, ele quase faleceu. Oh, essa potoca não tava aqui não, hein. Vamos ver o que que temos aqui dentro. Nossa, mano, a chuva tá que tá. Bom, essa pá não dá pra pegar também. Definitivamente essa pá, ela não era interagível. Porém, a pá com a potoca é. Que isso? Um passarinho enterrado aqui, filho. Com as tripinhas pra fora, por quê? Tô conseguindo falar nada, tô tendo que gritar. Ah, não consigo fazer nada com ele. Será que tinha alguma coisa aqui que eu não peguei? Deixa eu ver, pera aí. De repente tem mais algum item aqui pra gente pegar. Escada não. Não. Tem não. Tá, vamos lá no farol. Caraca, meu irmão. Que pé d'água da loucura. Será que a gente vai encontrar o corpo do faroleiro antigo? Enterrado aqui.
Opa, tem outro negocinho aqui na botoquinha, hein? Tem nada. Então, ó, então pode ser que tenham outros aí pra gente desenterrar. Vamos ficar ligado. Deixa eu dar uma olhada aqui no canto. Isso aqui não. Lá na praia, talvez, depois a gente desce lá. Deixa eu só dar uma olhada como é que tá aqui. Que é isso? Uma pá desenterrando alguma coisa. Tá, então pera aí. Vamos dar uma olhada em todo o terreno de solo que a gente tem aqui. Tem mais uma aqui, ó. Então a pá é uma dica. Eita. Ah, rapaz. Pera aí, filho. Gostei. Pera aí. Cara, eu não sei se eu... Vamos fazer o seguinte, antes de botar, vamos dar uma olhada se tem mais alguma coisa. Vamos dar um pulo lá na praia rapidão. O ruim é que as coisas aqui são muito longe, né? Então fica meio difícil da gente se situar bem aqui. Aqui não tem nada. Deixa eu ver. Pra cá não tem nada. Beleza. Aquilo ali não parece que tem alguma coisa específica. Aqui não tem nada. A gente vai ter que olhar tudo, mano. Ah, tem esse caminho pra cá também, ó. Eu não fui, por incrível que pareça. Ainda não viemos pra cá, porque as coisas aconteceram. O que que foi? O que que foi? Ah, não, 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 não! Vai, meu filho, vai, o bicho tá aqui de novo. Ele tá chegando, ele é rápido. Ele é rápido, vai. É muito estranho controlar aqui, mano. Vai. E aí, pra onde que eu vou? Qual casinha? Vai. Caraca, não. Eu vou pra minha casa. Ai, vai. Coitado dele, as perninhas. Vai. É aqui? Meu Deus, é aqui. Eu vou pra essa aqui. Vai. Entrei. Aí. Deu boa. Eu tô com medalhão ainda? Tô. Caraca, mano, que doideira. Tá, ó. Me parece, pelo menos as duas vezes que esse bicho apareceu, me parece que ele tava tentando me impedir de fazer a parada que eu tava indo fazer. Então eu vou tentar de novo ir nessa direção aqui. Vou de novo. Opa! Olha que vagabundo! Que vagabundo, mané. Ele escondeu minhas paradinhas do farol, mané. Que sujeito bandido. Caraca, meu irmão, mata... Gente, mas eu nunca vi na minha vida uma chuva tão forte. Cê é louco. Deve ser até pesado, mano, tomar uma chuva dessa na cabeça. Deixa eu dar uma olhada na praia aqui, ver se tem alguma coisa. Caraca, irmão. É o dilúvio, velho. É o dilúvio. Procurar aqui, já vou começar a construir a arca. Deve ser o nosso próximo objetivo. Construir a arca. Os animais já vão começar chegando, mano. Deve ser isso a moral do jogo. Não tem nada na praia. Cansou. Vamos colocar o medalhão ali no baú. Cara, eu sei que tá difícil pra vocês enxergarem, mas tá igualmente difícil pra mim. Eu acho que eles exageraram um pouquinho na intensidade da chuva. Mas tudo bem. Vamos lá. Lá dá pra ver uma biluga ali, que é o farol. Oh boy. Vamos lá. Cadê? Aí, botei.
Tá, tem mais um. Ok. Vamos lá no farol agora. Agora eu tô com a paradinha. Vamos ver se o bicho não... não cortou de novo. O que que foi? Tá, o bicho não cortou ali, beleza. Vamos pegar o sururu aqui. Continua sem abrir e parece que a chuva parou, hein. Ai, glória. Ah, não, não parou, não. Que droga. Não parou. Mas diminuiu, pelo menos já não tá mais aquela... Ou tá, né? Na verdade, eu não sei. A gente tá protegido aqui. Vamos ao trabalho. Quem foi que falou que trabalhar de faroleiro é fácil? Não é não, mano. Vamos colocar aqui. Caraca, pior que hoje tá precisando desse farol, mano. Sem esse farol hoje aí... não vai dar bom, não. Pra vir aqui fora, na chuva, mano. Bom, ah, aqui, ó. Ah, não, só tá quebrado, não tá sujo. A gente não precisou mais limpar, na real, né? O farol apagou? Não, ainda tá aceso. Ué, estranho, o que é pra fazer? O farol tá funcionando, é todo vapor, tranquilo. Mas assim, te falar, ele só roda por esse período de tempo. Aí o cara tem que ficar acordado a noite inteira. Ih, apagou, apagou. Pera aí. Tô sem, vou ter que ir lá pegar. Ué, esse melecon não tava aqui não. Esse melecon não tava aqui não, mano. Esse melecon não tava ali, mano. Tá, vamos lá em cima, puxar o negócio de novo. Eu vou ter que esperar chegar embaixo, então. Vamos esperar e eu puxo de novo. Ou será que eu vou lá logo e boto e depois puxo? É, vou fazer isso, vai. É até porque ele tá rodando ainda, né? Então... a gente pode esperar ele terminar de rodar. Terminou, terminou. Pera aí, será que eu tenho mais? Não, não tenho. Putz, mano. Tem que ir lá embaixo pegar mais. Complicado, hein? Ué? E a minha lanterna quebrou. Agora que eu percebi, mano. Ué? Sumiu os negócios daqui. Ih, ele desceu. Ferrou. Ele desceu e a lanterna tá quebrada. Ferrou, mano. Ele desceu. Que foi? Que foi? Tá, seja lá o que for, colocou as paradas aqui embaixo. E eu vou voltar porque eu não sou trouxa nem burro. Na verdade, às vezes sou, mas não agora. Cadê? Como é que eu volto? Tá, agora sim a chuva... chuva parou. Os efeitos sonoros do jogo também são muito da hora. Tá. Vamos fazer o que a gente tem que fazer. Possivelmente o nosso... nosso último ciclo da noite, espero, né? Chegou? Chegou. Bora. Oh boy. Aí. Acendeu. Boa. Acabou o ciclo. Graças a Deus. Já não aguentava mais subir e descer essas escadas. Espaçarolada lá fora. Show de bola. Tem alguma coisa no telhado. Tem alguma coisa no telhado.
Oh shit, caiu pra dentro de casa. Oh shit. Oh shit. Tá, esse baú não tava aqui. Em nome de Prada! Em nome de Filho de Espírito Santo! Tinha alguém na janela, eu vi! Sai, cabeta! Saia dessa casa! Tá. Que isso, pera aí. Tô limpando, é isso? Panela? Por que eu peguei a panela, mano? Ah, eu tô limpando a casa, é isso. Tá, esse passarinho aqui, o que que eu faço? Foi ele que furou a... Ah, foi ele que furou o teto. Tá, foi ele que furou o teto, então. Deixa eu botar essa cruz ali. Pera aí. Arrumei. Isso aqui não dá pra arrumar. Minha panela. Por que eu não posso arrumar a panela? O copo ele pega. Vou levar a panela comigo, mano. Tá, vamos recorrer de novo ao nosso... Agora tá meio Silent Hill a parada. Vamos recorrer à nossa casinha de ferramentas aqui. Ela nos foi útil até agora em tudo que a gente fez, então... Quem sabe? Aqui. Tá. Cadê minha paradinha? Eu só tenho uma panela, não tenho mais uma parada que ilumina, mano. Opa! Madeira, pá. Escada. Show de bola. Opa! Martelo, prego. Nossa, mano, eu peguei o kit inteiro agora de uma vez. Tá, eu peguei o kit completo, irmão. O que que eu faço com isso aqui, mano? Com a panela? Essa é a minha pergunta. O que que eu faço com a panela? Será que ela atrai o bicho de alguma forma? Não sei, vamos lá. Vamos consertar ali o telhado, possivelmente. Deixa eu ver se eu uso isso aqui pra consertar na parte interna aqui, peraí. Madeira não. Ah pá, também não. A escada, creio que não. Aí, ó, o martelo conserta. Beleza. E a panela, mano? Ainda tô nessa da panela ainda, peraí. Tem alguma coisa com essa panela, não é possível. Não se encaixa em nada, mano. Não se encaixa em nada. Vamos aqui fora, vamos ver se... Calma, deixa eu botar a escada. Sério, é o mesmo? Opa! Botou. Cara, complexo o negócio. Estranho. Complexo. Que cacete de som é esse, mano? Madeira. Madeira. Nossa, tem que botar madeira e o prego. Beleza, jogo. Realismo, né, mano? Enquanto eu faço coisas cotidianas, sons super estranhos acontecem. Mas eu vou me concentrar aqui pra gente fazer... Nosso trabalho aqui de boa. Beleza. Agora tem que apregar? Sério mesmo? Você tá de sacanagem, mano. Aí. Consertando o telhado, quem diria? Mais uma vez o som. Estranho. Telhado consertado com sucesso. E aí anoiteceu. Só que uma coisa. Cadê a minha ferramenta? Deixa eu dar uma olhada aqui dentro. Cadê minha ferramenta do óleo?
e minha lamparina. Cadê minha ferramenta do óleo e a lamparina? Eu não vi. Que isso? Opa! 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 Pegou a escopeta, tio! Que é isso? Tá, peguei uma escopeta e peguei uma caixa. Mano, eu tenho uma caixa, uma caixinha. Ah, é a caixinha das balas. Tá, a escopeta é fantasma. Mano, o que que tá acontecendo? Vamos lá no farol. Tá anoitecendo. Tá, agora a gente tem uma escopeta, filho. Agora o negócio aqui ficou violento. Agora o negócio aqui não é brincadeira, não. Se vier pra cima, a gente come na bala. Ah, tá aqui. Tá aqui, pô. Umas paradinhas do óleo. Vou pegar, beleza. Dá pra descer? Dá pra descer. Ô, pai. Não, pera aí, tá esquisito. Tá esquisito. Tá, calma aí, vai que eu ofereço aqui. A comidinha ele vem, né? Não, né? Tá, tá muito estranho. Tá tudo distorcido, não tá normal isso aqui, mano. Definitivamente isso aqui não está nada normal. Vamos lá, vamos subir. Até agora eu vou falar pra vocês. Opa, eu tenho uma escopeta. E agora é verdade, hein? Porcaria do disco tá tocando lá, mano. Para, disco do demônio. O pior que ficar trocando esse negócio aqui até chegar na escopeta. Tá, vamos lá. Até agora eu não pesquei nada da história. Tipo, nada. Me parece que... sei lá. Vamos deixar rolar aí pra ver. Tá, vamos colocar esse farol pra funcionar. Aê! Bota a escopeta, irmão. Bota a escopeta. Ué, ele botou o negócio aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui fora. Não vai. Só desce. Tinha alguma coisa aqui, mano. E ligou o rádio, vagabundo. Tinha alguma coisa ali, eu vi. Por que que tá indo lento assim? Não tô entendendo. Estranho, hein? What the hell? Eita, preula! Vagabundo roubou minha chave! Vagabundo me roubou! Foi? O que foi? Da onde isso, pô? Da onde? Quê? Tomei um chup-chup. O bicho veio de trás, então. Pera aí. Nossa, eu tomei um chup-chup, mano. Caraca, chegou a arrepiar agora. Não atirou. Ah, mano, tava recarregado, menino. Agora vai. Agora vai. Tá, agora vem, vagabundo. Vem pra cima, seu bosta. Vem. Não tá atirando, velho. Ah, será que eu tenho que mirar também? É complexo, né, gente? Eu esqueci que esse jogo você tem que fazer os mínimos detalhes, mano. Ele não atira sem mirar, entendeu?
agora vai, pô! Agora não tem quem me segure! Bimba! Morre, gente! Demônio! Vou dar dois! Confere! Pior que eu só tinha duas balas, né, mano? Fui burro. Agora eu vou morrer, se tiver outra coisa. Tá, é um bicho que me lembra... o William Birkin. Pior que eu fui mó burrão, né, mano? Agora já era, ferrou. Pera aí. Oh, shit. Oh, eu ia até no cantinho! Eu ia até no cantinho, mano. Tá, pera aí. Pera aí. Ó, de novo. Falou que o faroleiro anterior desapareceu. Ué. Ué! Tá, pera aí, ó. Ih, rapaz, pera aí, galera. Pera aí que agora a parada ficou sinistra. Será que tá chegando um outro faroleiro? Um terceiro? Ou será que a gente tá pela perspectiva... Não. Tá, mas... É, com certeza mais alguém já esteve aqui. Pior que eu tinha que ter deixado a munição. Cara, eu fui muito jegue, mano. Eu fui muito jegue, mano. Devia ter dado outro tiro. Bom, a gente descobriu... uma área... Na verdade, eu falei que tinha outro cadáver e eu tava em cima de uma pilha de ossos, né? Mas a gente descobriu que tem algum tipo de calabouço, alguma parada... sinistra aqui debaixo do farol. Vamos ver se esse lugar dá um pouco de contexto pro que tá acontecendo, porque até agora... Que isso? Que é isso? Que é isso? Não faço a menor ideia do que seja isso que eu peguei. É um bolo de carne? Que é isso, mano? Não faço a menor ideia do que seja isso aqui, não. Faça a menor ideia do que seja isso. Ah, aqui ó, pendurei o bolo de carne. Será que é tipo uma oferenda, alguma coisa assim? Aqui tem outro lugar para outro bolo de carne. Abriu outro lado aqui, ó. What the hell is that? Que é isso? Mano, tá muito... muito doido o que que tá acontecendo. Acorda, meu brother. Tá, pera aí. Pera aí. Pera aí. Quem sou eu? Será que essa aqui é a perspectiva do primeiro... do primeiro faroleiro? Será que é a perspectiva do primeiro? Tá, vamos dar uma olhada na área aqui. Bom, me parece que tem uma construção ali, ou é impressão minha? Tem uma capela, uma capela. Não dá pra entrar. Aqui tem uma casinha. Aqui também não dá pra entrar. Tá, uma cruz aqui.
Uma lápide. Ah, tinha uma igreja aqui, é isso. É, definitivamente aquela igreja eu acho que não tá na versão que a gente foi antes, né? Eu, sinceramente, eu espero muito que esse jogo explique o que tá acontecendo. Ou que algum de vocês aí que esteja assistindo vão entender e vão me explicar, porque por enquanto eu tô meio perdido. Você vê que aqui tinham várias árvores, né? Uma característica que não tem também atualmente. Não dá pra entrar aqui, não dá pra mexer aqui. Mais uma parada que não tinha. O poço também uma parada que não tinha. A casinha também não dá pra entrar. Tem uma segunda casinha aqui, que também não dá pra entrar. Tem uns coxos também, ó. Pra animais, né? Pra alimentação de animais. Vou ter que verificar uma por uma, mano. Não tem nada. Será que isso aqui é, tipo, muito no passado? Isso aqui parece ser muito no passado, né? Quando pessoas viviam aqui, talvez. Até o detalhe do barulho da garrafa eles botaram. Da hora. Nada. Tá. Vamos pra ele. O farol. Aqui também não tem nada. Ué, pai. Ué, pai. Eu tava esperando que o farol ia ter um desfecho de alguma coisa e não teve nada. Ué. Então só pode ser a patente, mano. Ah, a casa. Pode ser a casa. É, a casa. Beleza. A única casa que eu não fui era a única que dava pra entrar. Show de bola. Tá. Peguei a chave. Vou pôr a cruz aqui. Aqui era pra ter um espelho, né? E assim que eu peguei a chave, a gente entrou no período noturno, tá vendo? Ó, peguei a chave e foi pra noite. Cara, que loucura. Mano, tem... Oi, oi, oi. Tudo bem, mano? Do nada, velho. Tá. O sol não está mais visível. Tá, e o... Ah, pô, mano, sumiu. Tá, e o farol continua na... Por que que... O outro... Como é que chama? O outro cara desapareceu. Tá, não sei. Era pessoa... São pessoas que moravam aqui, então. Tá, agora a gente consegue entrar porque eu peguei a chave. Então morava gente aqui, tipo, bastante gente. E a gente fazia o trabalho trancado aqui. Ué, ele apagou? Ué? Tá, pera aí, voltamos. Voltamos pra cá. Ah, eu achei que eu tinha pego um negócio ali, não pegou também? Eu vou andar com a 12 pelo menos pra intimidar, mano. Se alguma coisa chegar aqui, eu falo, tem uma escopeta aqui. Tá, voltamos pro período atual. Período atual no qual... Não consegui nenhuma interação. Que estranho, mano. Caramba, igual um cavalo, filho. Ué, aqui tinha uma caveira. Aqui tinha uma caveira, com certeza. Não peguei nada, isso que eu tô estranhando, mano. Tipo assim... Que isso? Tem um, parece que tem um... É tipo... Como se fosse um cocum. Como é que é o nome em português? É uma... Que o inseto fica dentro, assim, uma... É... Casulo. Parece um casulo com o bicho saindo de dentro, ó. Tá, vamos lá. Vamos sair de perto daqui.
tá. São vários casulos, na real. Seria... Será que alguma coisa fez com que as pessoas da ilha passassem por uma metamorfose forçada pra virar aqueles insetoides? Tipo assim, essas seriam as pessoas da ilha, incluindo os faroleiros. Ih, rapaz, desceu um tripão aqui do mal, hein? Tem que pôr alguma coisa aqui. Tem que pôr alguma coisa no tripão ali. Peguei uma adaga. Peguei uma adaga aqui, não sei se é isso, mas eu vou levar na mão. Não. É alguma outra coisa. Tá. Vamos pro outro lado aqui. Me parece... Vou nem comentar. Me parece que é um ritual, é isso. Nossa, mano, ele tirou uma almôniga de humano, velho. Será que era uma, tipo uma gestação do bicho dentro? Sei lá, não tô entendendo mais nada, mano. Botei a almôniga. Seja lá o que isso fez, abriu uma porta. Ok. Ok. Bom, e a adaga? E aí eu voltei pro outro período, é isso? Eu voltei pro período anterior? Cadê as casinhas? Deixa eu ver. É, ó, o povo tava lá, o povo da vila. Lua cheia. Aí veio um insetinho atraído pela luz. Eu tô tentando interpretar em tempo real de forma narrativa, mas... Ah, eu tô vivo, eu tô andando, foi mal. Eu tinha percebido. Tá, lá tá a cidade. Bom, vamos ver se a gente consegue ir lá. Que estranho, mano. Tipo, muito estranho. Muito, muito estranho. Interessante. Eu tenho que dizer que é bem interessante. Intrigante, eu diria, mas... Por favor, jogo. Me dê um desfecho, jogo. Deixa eu ver se dá pra entrar aqui. Por que eu entraria aqui? Tá. Que bom que não tem nada. Fico feliz. Bom, vou até a capela, que eu acho que é isso, esse que é o lance, né? Deixa eu ver só se dá pra entrar nessa casa especificamente. Não, então é lá na capela mesmo. Vou descer até direto, nem vou mexer nessas outras casas aqui. Porque lá é o único lugar que tinha uma galera aglomerada. Provavelmente... vai rolar alguma festinha, alguma coisa. Ó, tem uma galera lá. Tem que parar às vezes porque ele cansa. E aí, galera? Opa! E aí, bora fazer esse ritualzão aí, show! Cadê minha pá? E aí, meu querido? Me conta aí o que que rolou. Ah, não, não perca. Ele falou a mesma coisa, eu não perco a cabeça por conta da solidão. Para de cortar, demônio. Para os que os vivos sabem que devem morrer. Nossa, o troço fica saindo, mano. Mas os mortos sabem, não sabem de nada. Nenhum deles tem uma recompensa para a memória dos que foram esquecidos. Cara, fala, dá pra você falar direito, irmão? Na moralzinho mesmo? É que a linguagem desse jogo, ela é meio antiga, antiquada, sabe? Assim, aquela linguagem meio formal, antiga.
E também os caras adoram botar essas charadinhas, né? Não sei porque eles amam pôr essas frases interpretativas. Tá, eu não acredito que eu tive que descer essa montanha inteira. E agora eu vou ter que subir essa montanha inteira. Tá, a mesma coisa que ele falou. Tá, ele colocou o fim na escuridão. Procurou todas as suas percepções, as pedras da escuridão e a escuridão da morte. Ah, que se dane, velho. Fala o negócio direito, seus imundiça. Calma aí, dá pra entrar aqui. Será que agora eu vou conseguir entrar nas paradas todas? Tem um repolho gigante aqui. Tem a pá. Oh, eu posso tentar desenterrar o cara lá embaixo, hein? Acho que eu posso tentar desenterrar o maluco lá embaixo. Deixa eu ver. Pera aí, irmão. Deixa eu ver se dá pra entrar aqui. Não, ele bate na porta. Ah, deixa eu ver se dá pra entrar aqui. Pera aí. Opa! Boa! Ai! Caramba! Oh, shit! Oh, gente! Desculpa, eu acho que eu liberei o mal. Eu acho que eu libertei o mal. Eu acho que eu libertei a maldade. Eles enterraram isso? Vocês enterraram aquilo ali, mano? Tá, ele fala a mesma coisa. Eu acho que eu libertei a maldade, gente. Não foi muito... Foi por querer, mas não foi, entendeu? Foi um negócio assim... Que são os insetos, né? São os mesmos insetos lá, as mariposas. Que apareceram lá na parte de cima, quando a gente tava lá. Ai, ai... Oxi! Tá, voltamos pra cá. Tá, pera aí. Opa! Claro que eu fui pro Dead End, né, mano? Pra rua... Pro caminho sem saída. Óbvio que eu iria pro caminho sem saída. Tem um buraco aqui pra baixo. Tem um caminho pra lá. Vamos descer. Pior que esse jogo também tem muita coisinha pra você prestar atenção de item, assim. Que isso? O bicho tá vindo! O bicho tá vindo! Tá, eu consigo dar uma de brada nele aqui, eu acho. Aqui também, eu acho que dá pra dar uma de brada nele. Nossa, cara, quantos caminhos! Peguei mais um. Ué, são os mesmos símbolos, né? Ferrou! Ferrou, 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 ferrou. Calma, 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 dá pra dibrar, dá pra dibrar, dá pra dibrar. Eita, prela. Eita, prela. Não dibra não, mano. Não dibra não, ele é pilantra. Nossa, é rápido. Ai! É ali que coloca. É ali que coloca. É ali que coloca as paradinhas. Então vamos ter que pegar as quatro e botar ali. Duas. Ih, a cobra está vindo. Ferrou. Ferrou, mano. Passou direto, passou direto. Tá, bora, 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 bora. Agora a pergunta é a seguinte, mano. Se eu tivesse guardado uma munição, será que eu conseguia finalizar ele e fazer isso aqui na tranquilidade? Provavelmente, né? Peguei três. Só falta um. Possivelmente esse aqui, hein? Possivelmente esse aqui. Ah, não. Esse aqui eu já peguei. Oh, shit. Tá, aqui é o início. Não é aqui. Só falta um, mano. E a parada faz um círculo. Então, se eu não for pra um dead end aqui, sem saídão mesmo, daqueles assim, sem jeito, tipo esse aqui, ó, eu consigo dar a volta nele, tá ligado? Então, se ele vier de um lado, eu consigo dar a volta pro outro. Tá, ele tá vindo atrás. Tá vindo atrás, ferrou. Ferrou, mano, ferrou, mano, ferrou, mano, ferrou, mano. Bota, bota, bota. Bota só mais um. Bota. Foi. E aí, o que que isso fez?
Abri uma passagem aí. Ufa. Tá, escapei. Caraca, cara. Tá, vamos lá. Acho que eu bebi o negócio que tava ali, hein. Eu tô agorazado, não tô muito cheio de bebida na cabeça agora. Tá chovendo muito. Bebeu o negócio ali. Ele não tem nenhum item. Acho que eu bebi outro, hein. Agora que tá tudo escuro demais, eu sou de noite, eu tô de dia. Desceu. Cara, mas tá chovendo dentro. Tá chovendo dentro do farol, gente. Ou será que é coisa da minha cabeça que tá chovendo no farol? Ou será que tá chovendo água molhada mesmo? Vamos descer aqui a descida pra baixo. Ah! Opa, opa, capotou. Sabe o que que tá aparecendo? Tá aparecendo que os acontecimentos que a gente teve com o outro cara foram causados por esse aqui. Então teve uma hora que isso ali tava justamente fechado daquele jeito com um rolo em cima. Tem alguém batendo. Tá, voltamos pra cá. Parece que a gente tá chegando, seja lá onde for, a gente tá no centro da parada agora, hein. Tem até umas estátuas aqui. Papai, descia. Pô, oh, podia ter ido pra frente, hein. Cara, a gente tá descendo cada vez mais, mano. Daqui a pouco a gente tá no centro da terra. Vou andar com a 12 só por intimidação. A 12 não, né? Escopeta. Ué, desce mais? Pera aí, tio. Tem alguma coisa vindo. Ai, tem que ter alguma saída. Eu tô sem bala, gente. Sem bala. Ferrou, mano. Eu não consigo interagir com nada. Ele tá aqui. Ele não pula, ele não pega as paradas, ele não faz nada. Ai, tomei. Pulei. Eu acho que eu me quebrei. Ah, agora eu tô pela perspectiva do barqueiro que me trouxe, ó. É, agora eu tô pela perspectiva do barqueiro. Exatamente. Mas por que que eu tô pela... Nossa, gente, o que que eu tô fazendo, gente? Eu tô pelo... Eu não sei onde é que eu tô, mano. Abra a porta, eu sei que você tá aí. Ah, eu lembro que alguém bateu na porta quando a gente tava ali, mano. Gente, o que que tá... Gente, por favor. Jogo, por favor, me explica o que que tá acontecendo. Sério mesmo, sem maldade. Às vezes quando eu jogo, tipo assim, eu não entendo na hora, mas depois eu entendo. Eu começo a tentar deglutir as ideias, aí eu vou entendendo. Mas por enquanto, não muito.
Mas o cara também foi de remo pra ilha, mano. Tá, quem que tá aí? Abre aí! Onde é que ele tá, na verdade, ele perguntou. Onde é que ele tá? Abre aí. Onde é que ele tá? Abre aí. LP tá perguntando por ele. Ele se refere a ele. Eu não posso garantir, mas eu acho que a gente tá virando o bicho, gente. Sinceramente, eu acho que a gente tá virando o bicho. Olha, eu não quero remar o Oceano Pacífico inteiro não, tá? Então se você puder, por favor. O que que tá acontecendo? Abre a porcaria da porta! Ih, morreu. Tá, tenha cuidado com ele. A letra tá meio horrível, hein? Tá, ele vai ficar bem. O cara tá fora da mente, tá fora da sua mente, sei que ela... Perseguindo aquela coisa. Ah, não dá pra ler, mano, tá muito rápido. Tá, ele vai se lembrar, traz ele de volta. Não dá, mano, os caras botam a legenda rápida com aquela fonte horrível ali da década de 20. E ainda com uma linguagem horrorosa, então não dá. Eu acho que a gente tá virando o bicho, cara. Eu acho que a gente tá dentro de um... De um casulo virando bicho. Consigo mexer parcialmente ali a... A câmera, mas nada além disso. Eita! Ah! Essa aqui é aquela cena. É aquela cena que a gente vê do barquinho, ó. É a cena do barquinho que a gente vê o barquinho pulando à noite. É, então agora com certeza a gente deve estar na perspectiva do outro faroleiro. É, realmente não tem a capela, tá vendo, ó? Nesse período mais... Eu tava meio na dúvida, mas realmente não tem, ó. Nesse período contemporâneo aqui. O farol rolando. Farol rolando de boa. E ele não corre, tá? Só pra dizer. Teremos que andar uma distância imensa aqui, provavelmente até o farol. Espero eu, né, que seja até o farol e não em outro lugar, porque senão não sei pra onde ir. Mas, além disso, a gente não corre. E além de não correr, ele para pra tossir. Que maravilha. Que beleza. Agradável. Vou cantar Faroeste Caboclo. Vou cantar November Rain do Guns N' Roses. A versão do Guns N' Roses. Acho que vai dar tempo. Não tinha medo, tava levando santo. Opa, caiu a cruz no meu pé. Vou usar ela pra me proteger. O negócio voltou pra estaca zero, é isso mesmo? Tá, o negócio voltou pra estaca zero. Ah, é ele que solta esse... Ah, é ele que solta essa imundícia, então, ó. É isso mesmo, ó. O primeiro virou esse bicho aí, ó. O primeiro faroleiro virou esse bicho aí. Faz sentido, porque eu acho... Que isso? Ô, louco. Ô, louco, eu tô controlando o bicho, tio.
Caraca, mano! Eu tô controlando o bicho, irmão. Ah, que legal. Foi ele que cortou a corda. Então a gente tá controlando o bicho porque foi ele que cortou a corda. Que louco, mano. Agora a gente meio que tá vendo pela perspectiva. Nossa, é ruim enxergar isso aqui, hein? Onde é que eu tô, mano? Eu tô vendo pela perspectiva dele. Nossa, mano, não tô chegando nada. Ah, pronto, puxei a escada. E ele só anda na parede, não tá andando na escada, não. Ah, e a mancha preta foi ele que deixou, ó. Tá vendo a mancha preta, ó? A mancha na parede, na hora que a gente passou, foi ele que deixou também, ó. Ó, na verdade, meio que pra seguir a mancha, ó. Então ele vai fazer alguma coisa com essa cola também, ó lá, ó. Ele vai comer. Ele vai comer, mano. Tá, ele entrou aqui. Tem várias silhuetas. Será que são vários caras que passaram aqui? O cara correu pra cá. Caraca, que labirinto doido. Cheguei a alguma coisa. Ah, olha aquela parte de fora. É, tipo, são todos os acontecimentos, só que agora pela perspectiva do cara que se tornou o bicho. Que da hora, mano. Que da hora. Aqui foi quando a gente bateu ou não? Eu lembro que teve uma hora que a gente bateu na porta aqui, né? Ou a gente quebrou o telhado, talvez? Deixa eu ver. Não, eu acho que ele tá na casinha lá embaixo, né? Deixa eu ver. Eu acho que teve uma hora que ele bateu na porta, sim. Ah, correu. Vagabundo, novo vagabundo correndo. Que doido, mano. Muito doido, plotzão bem doido. É, eu lembro que nesse trecho aqui na real eu morri. Tá, eles pegaram o casaco do Joseph e mataram a criança e as ovelhas. Eles trouxeram eles para o pai e disseram, ele... É, esse tem que ser encontrado. Ah, mano, não dá pra ler essa legenda não, mano. Sério. Caraca, não tô enxergando. Mano, agora... Agora não tô enxergando nada. Tô enxergando nada. Cara, onde é que eu tô? Acho que é uma péssima ideia essa visão aqui. Mixada com essa chuva, hein, mano. Tá, pra lá. Consegui achar uma direção. Ah, aqui, ó. Foi, não, foi nessa hora aqui que eu morri, eu acho. É, eu acho que foi nessa hora aqui que eu tinha com o Beleléu, que eu voltei, né. Vamos lá, vamos atrás do bicho, né? Vamos atrás de nós mesmos. Só que eu não fiz esse caminho, na verdade. Acho que talvez o jogo esteja fazendo um caminho padrão aqui. Eu não fiz esse caminho, na real. Deixa eu dar uma printzinha do farol aqui. Dá pra entrar.
agora ele sobe pela escada. E aí... eu acho... será que é aquela hora que piscou um negócio? Porque teve uma hora que eu tava aqui em cima... que piscou uma parada, tá ligado? Não? Não consigo interagir com nada. Ah, aqui, ó. Mano, tá muito, muito, tá muito desconexo o negócio assim, tá muito doido. Deixa eu ver se eu consigo descer, que parece que o chão é aqui, hein. Ah, aqui é aquela miola. É, aqui é aquela parte de baixo, que aí o cara vai pular, né. Cadê? Deixa eu achar ele. Ele barra eu, né. Aí, ó. Eu nem atirei aqui, na real. Eu até tentei, né? Mas não atirei. Errou! Cadê esse piloto? Mano, ele é muito rápido. Ele é muito rápido. Agora vai. Agora eu pego. Vou pegar! Agora eu pego. Ele é rápido. Ele foi pra cá. Mano, que pilantra, velho. Ele é muito pilantra, mano. Me acertou. Vem cá, seu bochinha. Vem cá, seu bochinha. Peguei. Mano. Gente, eu já não sou... mano, não sei mais nada. Eu só tô indo, gente. Eu só tô indo. Sério, eu não sei mais nada. Por favor. Eu não sei mais nada. A estrela. O que é isso aqui? Os amantes. Dane-se. Não tô nem aí, velho. Tô nem aí, velho. Não tô nem aí. Seja bem-vindo. Tá, capela. Tá, o que que tem? Pela milésima vez, você e eu temos um sonho, mano. Qual que é o sonho? Não minta para si mesmo. Você vai continuar tendo a chance. E a sua natureza não pode ser obedecida. A voz do Senhor e as dos anjos. Você tem sempre falhado. Quando você falha de novo... ah, o troço corta, mano. Apenas repetência vai trazer para a paz. Onde tudo começou, conheça... ah, mano! Em perseguição a si mesmo, se lembre de... deixe a roda da fortuna girar e lembre-se que a verdadeira... ah, mano. Em perseguição a si mesmo, você... ah, cala sua boca, mano. Para, mano. Bagulho, porra, otário, velho. Agora, quando eu saio, a legenda fica. Ah, mano. Sacanagem, velho. Eu não aguento mais esse farol, por favor. Não aguento mais. Não aguento mais, me mata, me leva. Me leva pra algum lugar, farol. Eu tô controlando, mas eu não tô. Eu tô controlando, mas tá, tipo, tá loucura. Eu tô controlando, mas tá loucura. Eu não sei o que tá acontecendo. É, eu lembro daquela batida também. Todos os acontecimentos, eles se encaixam. Mas na a cronologia deles é que tá estranha. Entendeu? Os acontecimentos, eles se encaixam. Mas a cronologia é que eu não tô entendendo. A cronologia é muito estranha. Farol apagou. Aí reseta, entra outro cara pra tentar fazer a parada de novo, é isso? Meu Deus, eu acho que vai entrar outro cara. Vai entrar outro faroleiro. Tá. Um dia eu tive um sonho estranho. Por favor, legenda, me respeite. Tá. Eu estava sentado numa mesa. Tudo parecia normal, mas algo não estava certo. Nesse sonho,
Eu vi a mim mesmo através dos meus olhos. Eu falava alguma coisa, mas estava distante. Alguma coisa veio. Então, eu olhei ao redor... Não dá, mano. Essa legenda é desrespeitosa, mano. Tá, como... Enquanto você caminha, você tenta se lembrar o que eu te disse. O que foi dito pra você? Eu disse alguma coisa importante? Era alguma coisa importante? Não sei, eu sei que eu tô andando na nuvem, na velocidade do... Eu te falei que eu tinha um sonho estranho, mas você não me escutou. E nesse sonho, eu era você, mas eu era o meu filho. Pera aí. Tinha uma parada aqui em cima da mesa? Impressão minha. Ah, você entrou no quarto, mas eu não estava lá. Era só um livro aberto. Tem algumas palavras na página, em uma das páginas. Eita, pô! Nossa, mano! Aí o cara assumiu, vai assumir outro. Meu amigo do céu. Meu amigo da beluga. O que dizer, gente? Primeiramente, o jogo começou extremamente interessante, na minha opinião. Ambientação, esse lance de ficar sozinho no farol na ilha ali, pô, show de bola. Sabe? Bem interessante mesmo. A construção da parada toda foi muito da hora. Mas aí, primeiro, o que eu entendi? Eu entendi que existe algum tipo de maldição antiga nesse local. É, que talvez seja de alguma civilização passada, porque tem umas estruturas ali que parecem de civilizações passadas, né? Uma mistura ali, sei lá, um Maia Inca barra qualquer outra coisa. E que esse mal foi despertado através de algum ritual antigo e ele foi redespertado atualmente, né? E aí aqueles símbolos que a gente pega tem a ver com isso. Talvez seja alguma coisa dos antepassados ali locais. Mas eles abrem um baú, sabe? Que não faz muito sentido. E aí o cara anterior, os anteriores, provavelmente desapareciam, porque eles acabavam entrando lá naquele ciclo de virar o cocum lá, né? De virar o... Caraca, mano, esqueço a palavra em português. De virar o casulo. E essa parada foi meio que se repetindo e parece que eles não conseguiram fazer o que deveria ser feito pra cancelar isso. Pelo menos foi isso que eu entendi. Agora, uma coisa. Eu achei a gameplay interessante, porém muito arrastada. As coisas eram muito distantes e você tinha que fazer muitas vezes a mesma coisa, né? O que acabou fazendo a parada ficar um pouco mastigada. A cronologia dos acontecimentos, na minha opinião, não era muito clara. Então as coisas ficavam um pouco deslocadas, assim, de difícil entendimento. Pode ser que depois eu vou dar uma olhada em tudo, vou conseguir montar a cena, mas a princípio não. Inclusive, se vocês entenderam, gente, comenta aí, por favor, bota textão mesmo, que eu vou ler, e pra ver se eu entendo melhor isso aqui. Mas, outra coisa, achei a fonte, né, da letra horrorosa pra esse tipo de jogo, assim, porque o jogo você tem que ter um entendimento rápido e fácil, né? E as legendas, sendo em inglês, né, eu sou nativo do português, eu leio em inglês, mas assim, eu preciso de alguns segundos a mais pra conseguir ler. E somado, a linguagem também, que era uma linguagem mais antiquada, não é uma linguagem contemporânea, então tinha umas coisas meio voz-me-seis, sabe assim, aquela linguagem meio antiga, né, até a colocação das palavras dificultou um pouco, e a legenda some rápido, e o timing da legenda ainda é ruim, porque assim, às vezes a velocidade da legenda pequena, ela some na mesma velocidade da legenda grande, sabe? Então assim, fica meio complicado. A legenda em jogo assim tem que ser você clicar pra passar a legenda, ler no nosso tempo, entendeu? É, e como também não tinha legenda em português, dificulta ainda mais. Mas vocês já viram vários jogos aí, né, que tem a legenda em inglês, mas num tempo bacana, eu consigo trazer certinho. Mas enfim, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Ó, deu trabalho, hein? Muito obrigado por vocês terem assistido. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu comentário, o seu like. E até a próxima aí. Valeu!